Salve galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Shell e hoje trago pra vocês mais um vídeo da novidade do Jailbreak, galera. Mas antes de eu mostrar tudo, galera, já peço pra você deixar o seu like, se inscrever no canal se não for inscrito e ativar o sininho de notificação, que fazendo isso vai me ajudar bastante e você não vai perder mais nada no meu canal. E vamos aqui, galera. Aqui estamos aqui no Twitter oficial do Azimo. Aqui tá o do Asa Delta. Eu gravei sobre isso do Asa Delta, você no canal aí que você vai ver. Foi o último vídeo antes desse. Aí aqui, galera, o Azimo tweetou isso aqui. Mano, vai ter mísseis no, na nave do Jailbreak. Aí aqui em cima tem um texto, eu vou no Google Tradutor aqui porque eu não manjo das paradas. Não manjo do inglês. Mano, com mísseis vai ser muito maneiro. Deixa eu só ver o que ele escreveu aqui. Pera aí que a internet 10 cara tá carregando. Deixa eu dar um Ctrl V aqui. Aqui. Não. Ok, nós estaremos dando roupas normais de helicóptero. Também o helicóptero do exército em breve será capaz de disparar mísseis. Isso tudo está chegando no final de semana em hashtag jailbreak. Mais detalhe em breve. Mano, eles deu um puta de um spoiler, galera. Mano, que top, velho. Vai ter mísseis no jailbreak. Aí, galera, que é o Twitter dele, caso você queira ver. Aqui que ele posta as coisas, galera. Se você vir no Twitter, galera, você vem aqui nessa aba de pesquisa e bota Azimo. Aí vai aparecer aqui, ó. Azimo 3088. 89. Então, galera, basicamente esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito. E ativa o sininho de notificação. Valeu, falou, é nóis.